mulher do meu maior amigo me manda bilhete todo dia. Desde que me viu, ficou apaixonada. Me aconselha, seu Júlio Lozada. A mulher do meu maior amigo me manda bilhete todo dia. Desde que me viu, ficou apaixonada. Me aconselha, seu Júlio Lozada. Até no meu trabalho já foi me procurar. Preciso de uns conselhos para me orientar. No telefone me procura toda hora. E qualquer dia a patroa vai-se embora.